O Ministério Russo dos Negócios Estrangeiros diz que Vladimir Putin e Donald Trump acordaram um cessar-fogo em parte da Síria, medida que entra em vigor à meia-noite, 11 horas em Lisboa. Putin e Trump encontraram-se pela primeira vez à margem da cimeira do G20 em Hamburgo esta sexta-feira. Ansiamos por muitas coisas boas e positivas que vão acontecer para a Rússia, para os Estados Unidos e para todos os envolvidos. É uma honra estar consigo. Washington informou também que ambos os líderes mantiveram um aceso debate sobre a suposta ingerência de Moscovo na campanha presidencial dos Estados Unidos. Moscovo assegurou que Trump aceitou as garantias dadas por Putin de que a Rússia não interferiu nas presidenciais de novembro de 2016. A questão da Ucrânia foi também abordada durante a conversa, assim como a cibersegurança e o combate ao terrorismo. Os dois líderes já tinham falado ao telefone em quatro ocasiões após a chegada de Trump à Casa Branca, mas nunca tinham tido um encontro presencial.